já tô morto, meu irmão. Vou ajudar. Dava não, doido. Mas quem é você? Fala tu, tô cansado. Meu rodo tá doidão, velho. Fala tu, tô cansado. Sentando. Vamos ver o que tu fez. Foi. Então, não. Haha. Tô nem aí, meu filho. Quer que é melhor? Joga então, melhor mais que eu. Você é o quê? Você é o meu moleque. É o meu moleque. Você é o meu moleque. Por Deus, você não é homem, foda-se. Caminhada. Se você pode ajudar, eu vou ajudar aí. Calma aí. Você me ajuda. Dá pra ajudar não, vai te dar. Puta porra, já dá pra bomba nenhum. Tá.